fogo pra te amar. Me mandou, é só você chegar.
resultado, né? Mas a gente jogou com uma das equipes bem trabalhada aí da competição, que joga, que vem para cima, marca bem também. E a gente disputou. Correr atrás sempre é difícil, né, cara? Ter que ir tirando pontos que a gente deixou aí no começo da competição, onde várias situações aconteceram. Agora nós temos que ir com esse grupo aí, com a chegada do Filipão, e tirando, pontuando, lutando contra tudo, contra todos. E muito trabalho, fé em Deus. A gente está buscando aí vitórias fora. Infelizmente, hoje não saímos com o resultado que a gente queria. Mas as equipes também têm qualidade, jogam bem fora de casa. Então, parabéns para o CSA também. Foi um belo jogo. As duas equipes poderiam ter saído com a vitória. Sim, triste. Triste por não ter conseguido conquistar a vitória aqui dentro de casa, né? Nós tínhamos o objetivo de vencer. De vencer, mas infelizmente não conseguimos, né? Mas temos dois jogos fora de casa. O nosso empenho fora de casa vem sendo muito bom. Então é continuar com a mesma confiança para somar ponto e sair da zona de baixo, que é o nosso primeiro objetivo na competição. Fico triste por ter entrado e não ter conseguido desempenhar um futebol melhor. Eu me cobro bastante, muito mesmo, e não estou feliz com isso. Acho que nas próximas oportunidades que eu tiver, preciso ser mais decisivo. Tipo, o chute que eu errei ali, poderia ter feito o gol e ter resultado na vitória, mas eu fico triste. Triste de não conseguir ter vencido dentro de casa, porque era esse o nosso objetivo.